sol tá maravilhoso. Pessoal, agora eu já vou embora. Chega de tomar solzinho, os deveres de casa me chamam. Vou parar aqui por aí. Aí embora. Agora à tarde vou fazer uma cocadinha de coco maravilhosa. Espero que vocês gostem. Olha aí, ó. Faz um pouquinho desse mar maravilhoso. A praia tá movimentada. Bom, né? Maravilhoso. Dá até pena de ir embora. Já tá na minha hora. Dá almoço pra minha mãe. Isso é a vida, né? Quando a gente chega a uma certa idade, né? A gente muda os papéis. Só por aqui mesmo, pela areia. Né? A gente passa a cuidar dos nossos pais. Como se eles fossem os nossos filhos. Eles ficam tão dependentes, né? Tão carentes. Totalmente dependentes de cuidados. Isso aí, ó. Ih, pessoal, aqui tá alegrinho. Pessoal, ganhei esses dois cocos aqui, ó. Mamãe já tomou esse aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui, o meu caseiro já descascou, mas ele tá muito assim, seco, né? Vai dar pra fazer cocadinha, tá vendo? Então, vou lá levar pra ele, tá? Ele abrir e depois vou ralar ou vou ver o que que eu faço pra fazer uma cocadinha, tá? E vamos fazer junto essa cocada, tá legal? Olha que bonitinho aqui essa lojinha, gente. Fica encostada aqui ao meu condomínio. Só de coisas lindas. Lembrancinhas, trabalhos manuais. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Só tem pecinhas lindas, lindas. Muita coisa bonitinha. Olha que fofinha. Olha que gracinha. Esse chapeuzinho aqui, tu tem número 56? Então, ele não tem numeração. Não, é. Tem sim, tem. Não, tem. Aqui. Lindas peças, né? Então, pessoal, então vamos lá a nossa cocadinha de coco. Aqui, ó. Já bati, certo? Ó. Bati com uma garrafinha de leite de coco. A mesma quantidade de água, tá? É 200 ml, né? Pode também ser
com aquele, um copinho de requeijão, que é a mesma medida, tá? Se você não quiser usar como medida a garrafinha. Mas a garrafinha já estando em mão, né? É muito mais prático. Você põe água e coloca, né? Olha só como fica, ó. Eu bati. São dois cocos aqui médio, certo? Ó. Ficou assim. Ele tem que ficar assim, essa textura assim, ó. Porque a cocada gostosa é quando você, né, come e sente o coquinho, ó. Então tem que ficar assim, tá? Então vamos colocar aqui, certo? Dá o fogo aqui, a panela. Tá isso aqui. Vai levar o leite condensado. Uma latinha de leite condensado, ó. Essa cozinha não tem uma boa claridade. Aí fica mais, né, delicado da gente trabalhar. Aqui tem dois copos, tá? De 200 ml de açúcar. Parece que vai ficar muito doce, né? Mas cocada não pode ser. Se não ficar doce, não é cocada, não é mesmo? E você vai acrescentar o coco ralado. Pode ser ralado, né, no ralador ou batido no liquidificador. Eu bati, certo? Mais prático, né? Hoje em dia as pessoas estão sempre correndo com pressa. Tá essas coisinhas pra cá. Tá pra lá. Tá isso aqui também. Tirar essa poluição aqui, ó. Aí você vai mexendo, ó, vendo? Ó, mexe. Vou botar aqui. Aqui, ó. Aqui no lugar assim que possa ficar melhor, né? Mexer. Bem mexidinho. Olha como é que vai ficando, ó. Tá vendo, ó? Tá bem, ó, dissolvendo, ó, o açúcar, o coco, né? Com o coco ralado. Ele tá cheio de pedacinhos para ficar bem saborosa, né? Agora guardar e tem que ficar mexendo, tá? Pra não agarrar no fundo, senão queima por causa do açúcar, certo? Então, uma coisa que tem que ter paciência. Vamos aguardar mais ou menos uns 20 minutos mexendo, tá? Constantemente. Você vem, mexe, deixa um pouquinho, depois mexe novamente. Enfim, tem que estar atento, né? Pra não dar zebra. Não agarrar no fundo. Daqui uns 20 minutinhos eu volto, tá bom? Até já. E voltando aqui depois de 20 minutos, ela já está bem grossinha. Vou mostrar para vocês como é que tá. Foco legal aqui. Ó. Viu? Aí ela vai começar, ó, a encorpar pra dar o ponto, tá? Ainda vai demorar mais um pouquinho. Dá o tempo mais ou menos 40 minutos até finalizar. Ó. Ela vai ficando meio assim amarelinha porque ela leva leite condensado. Também fica bem saborosa, né? Vendo? Isso aí. Mais um pouquinho, né, de tempo até dar o ponto. Até ela soltar do fundo.
Ah, eu volto para mostrar. Até daqui a pouco. Já tá no ponto, amigos. Olha aqui, ó. No ponto, ó. O ponto é esse, ó. Ó, sequinha, ó. Viu? Ó o ponto, ó, ó o fundinho dela. Vê? O fundinho. Vou mostrar aqui para vocês. Ó, viu? Agora, o que que eu vou fazer? Esse tabuleiro aqui já tá untado, tá? Essa colher e essa faquinha também, untada com óleo. Vou colocar aqui, ó, no tabuleiro. Pode também ser no mármore, né? Na pedra de mármore da pia. Como a minha aqui é inox, não vai dar, né? Não deu mesmo. Então, eu vou fazer aqui, ó. Isso. Raspei bastante. Vou espalhar. Vou mostrar para vocês. Para vocês, né? Espalhar bem. É aqui, tá? Não vou completar ele, não. Vou fazer assim, ó. Porque ele é muito grande. Eu não quero ela muito fininha, certo? Poderia, né, esticar mais um pouquinho, mas não quero. Quero ela mais grossinha. Isso. Certo? Agora a minha colher tá untada, ó. Untada com óleo, ó. Tabuleiro também foi untado com óleo. Eu vou vir aqui, ó. Eu vou passar para ficar bem. Um cheirinho. Delícia, cheirinho de cocada mesmo. Fica assim, olha, já tá secando, ó, já tá ficando, já pegando aqui, ó. Viu? Ficou assim. Agora eu vou deixar esfriar. Você pode vir aqui, ó. Já o melhor para não ficar depois com dificuldade em cortar, você aproveita que ela esteja, fica quente, ó, tá quentinha, ó. Aí você corta e faz o tamanho da cocadinha que você quiser, certo? Já deixa ela aqui marcadinha, ó. E vai cortando. Quando ela secar, ela vai estar já cortadinha, muito mais prático para você tirar, né? E aí, quando ela tá fria, ela costuma quebrar. Então, olha, é uma cocada molhadinha, tá? Por causa do leite condensado. Ó, que tá muito grande, ó. Então, aí eu já deixo assim, viu? Que cocada também muito grande, né? Não é para vender, não é para tirar, né, um docinho depois do almoço, pra adoçar a boca. Vou deixar uns grandes para quem gosta de comer muito, mas aqui só eu, a mamãe e o marido, não dá, ninguém quer comer muito doce, não. Então tá aqui, ó, já cortadinho aqui, ó. Ó, é isso aí, amigos. Agora vamos esperar e depois saborear, pessoal. Ficou pronto, olha aqui, ó. Delicioso. Agora tô levando aqui, ó, pro meu maridinho. Amor, prova aqui. Esse está gostosa. Tá Prova? bonita. Tem que ver o sabor, né? Cremosa, né? Isso, por causa do leite condensado. Não Muito fica cremosinha? boa.
Muito boa, né? Bem cremosa. Ah, que legal. Açúcar no ponto. E o marido gostou. Isso aí, amigos, olha. Vale a pena fazer, vocês vão amar, tá? Fica muito saborosa. Você que tem aí o coquinho no quintal, ó. Tá vendo? Aproveita e faz uma gostosa cocadinha, ó. Tá bom? Isso aí, amigos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, tá? Não esqueçam, tá? De colocarem um like e comentarem, tá bom? Isso ajuda muito o desenvolvimento do canal, tá bom? Fica na paz. Até a próxima.